E olha só onde os bandidos londrinenses foram agir e também se deram mal. Em Marilândia do Sul, na região de Apucarana. Os presos são Paulo Eduardo dos Santos, de 23 anos, Vinícius da Cruz Prates, de 18, Renato dos Santos Matos, também de 18 anos. Olha aí, ó, eles estavam a caminho, indo em direção a esse castelo aí, né? Que tem lá em Marilândia do Sul, quando foram presos. Além da prisão dos suspeitos, a polícia apreendeu um revólver calibre 32 e uma pistola 9mm. Estavam tentando assaltar os Correios. As armas estavam escondidas próximo ao Ribeirão Bonito. Os suspeitos estavam com duas motos com placa de Londrina. Vinícius foi visto dentro da agência dos Correios, portando uma mochila, o que ajudou a identificá-lo por meio das imagens da câmera de segurança. Ele chegou a sair da agência e foi preso em uma estrada a caminho do Castelo Eldorado, como eu disse ali. Os outros foram detidos na cidade. Um deles foi abordado no momento em que retornava para pegar a motocicleta de Londrina, que estava estacionada próxima à agência dos Correios. Então, daí, enche a tela para nós, Serginho. Londrinenses agindo em Marilândia do Sul, na região de Apucarana. Foi dado os créditos aí? Foram dados os créditos aí? Não, Paraíba, certinho, né? TN Online, né? As informações e a foto de um colega da rádio lá de Apucarana ou Marilândia do Sul.